Justiça? É isso que vocês chamam de justiça? Esses guardiões não fazem justiça. Eu sempre criei a minha própria justiça e sempre tive as minhas próprias verdades. O que elas fazem? Elas me atrapalham. E ainda por cima, criam uma falsa sensação de proteção. Vocês acham mesmo que essas guardiões vão conseguir proteger vocês? Elas não vão, e não vão porque estão presas nas próprias ignorâncias de achar que a minha escuridão não é nada. E o que eu farei com elas? Eu destruirei uma por uma. Vocês queriam uma vilã? Eu virei uma vilã. Interpretação de texto maravilhosa. Ela traduziu a lore do game babado.